Mirabai nasceu em torno do início do século XVI, na aldeia de Chaukari, em Merta, que fica no estado do Rajastan. Seu pai era chamado de Ratan Singh, um descendente de Rao Rator, o fundador da cidade de Jodhpur. Quando Mirabai tinha apenas 3 anos de idade, um sadhu errante chegou à casa de sua família e deu um pequeno boneco de Krishna, para que a menina pudesse brincar. O pai achou isso uma bênção especial, mas inicialmente não estava disposto a entregar a filha, porque sentia que ela não apreciaria. Quando Mirabai viu o boneco, logo de cara ficou enamorada com essa representação de Krishna, e ela se recusou a comer até que esse boneco fosse dado a ela. Depois de muita insistência e conseguir o boneco, ela decidiu tornar Krishna o seu amigo, o seu amante e marido para o resto de sua vida. Ela nunca foi como as outras crianças. Ela sempre tratava Deus como se fosse seu único esposo. E isso preocupava muito seu pai. Uma vez, quando Mira ainda era jovem, ela viu uma procissão de casamento descendo a rua. Daí ela se virou para sua mãe e perguntou com inocência: quem era o marido? A mãe, em tom de brincadeira, disse: por que você está se preocupando com isso? Você já tem um marido, Krishna, Deus. E Mira ficou super feliz ao ouvir essas palavras. A mãe de Mira apoiava todas as tendências religiosas florescentes na filha. Mas aconteceu uma grande fatalidade. Logo, ela morreu quando Mira ainda era jovem. Em tenra idade, o pai de Mira arranjou para ela ser casada com um príncipe, que era o filho mais velho do rei da cidade de Chittor. O nome dele era Bodh Raj. Essa família era muito influente, e o casamento elevava significativamente a posição social de Mira. No entanto, Mira não estava apaixonada pelos luxos do palácio, mas pela ordem do seu pai, ela acabou se casando. Após o seu casamento, por muito tempo, ela sempre tratou seu marido com muito respeito. Mas, durante a noite e em seu tempo livre, ela sempre usava para a devoção e cantava para seu amado Shri Krishna. Enquanto cantava músicas devocionais, ela frequentemente perdia a consciência do mundo, e ela entrava num estado de êxtase e ficava em profundo transe. A família do esposo não aprovava essa devoção a Krishna, e para piorar as coisas, Mira se recusou a adorar a deidade familiar, que era a deusa Durga. Toda vez que alguém insistia para que ela adorasse a deusa Durga, ela dizia que já estava comprometido com Krishna. E a família do príncipe tratava de uma forma sempre refutadora suas ações. Mas aconteceu com isso que a reputação e a fama e a santidade de Mira acabou se espalhando por toda a região. Muitas vezes ela passava tempo discutindo questões devocionais com os sadhus, e muitas pessoas se juntavam para ouvir o seu canto com as músicas criadas por ela. Mas essa nova família acabou ficando muito ciumenta. A cunhada de Mira, chamada Udabai, começou a expressar falsas fofocas e comentários difamatórios sobre Mirabai. Ela dizia que Mira estava se entretendo com homens em seu quarto. Seu marido, acreditando que essas histórias eram verdadeiras, sempre que podia entrava no quarto dela com uma espada na mão. No entanto, quando ele entrava ali, só via ela brincando com uma pequena escultura de Krishna, e não tinha nenhum homem lá. Apesar dessas calúnias histéricas, Mirabai permaneceu indiferente tanto à crítica
e ao elogio dentro desse mundo. Uma vez ela cantou o seguinte: essa infâmia, ó meu príncipe, alguns me insultam, alguns me aplaudem. Eu simplesmente sigo minha estrada, incompreensível. O caminho é fino como uma navalha, mas você conhece algumas pessoas boas. É um caminho terrível, mas você ouve a palavra verdadeira. Voltar, porque ao olhar miserável não vejo nada. Ó Senhor de mira, meu Deus, você é nobre, você é escuro, e caluniadores, comparados a você, são como se fosse pedaço de carvão. Então todas as pessoas que adoravam Mirabai começaram a ouvir as suas glórias e sua devoção por Krishna. Isso se espalhou por toda parte, especialmente pelo seu canto, pelos bhajans criados e pela musicalidade por todo o norte da Índia. Existe até um relato que a fama e a espiritualidade de Mirabai chegaram aos ouvidos do imperador mongol chamado Akbar. Akbar era tremendamente poderoso, mas ele também estava muito interessado em diferentes caminhos religiosos. O problema é que ele e a família de Mirabai eram grandes inimigos. Caso ele visitasse Mirabai, causaria muitos problemas tanto para ele quanto para Mirabai. Mas Akbar estava determinado em ver Mirabai, a princesa santa. Disfarçado com roupas de mendigo, ele viajou para visitar Mirabai. Akbar, ao ver dezenas de pessoas ouvindo a poesia, a música vinda de Mirabai, ele se aproximou e ficou muito comovido com aquele canto devocional e colocou aos pés dela um colar inestimável. E sempre que ele podia, ele ia visitá-la desta forma. No entanto, com o passar do tempo, a visita de Akbar chegou aos ouvidos do marido dela, Bodhiraj. Ele ficou furioso porque um muçulmano e seu arqui-inimigo pôs os olhos em sua esposa. Foi então que ele pediu para que Mirabai cometesse suicídio se afogando em um rio. Mirabai, por respeito ao seu esposo, pretendia honrar esse comando que ele dera para ela. Mas quando ela estava chegando no rio, Deus pessoalmente, na forma de Krishna, apareceu para ela e ordenou que ela fosse embora dali, fosse para uma cidade chamada Vrindavana, onde ele executara passatempos há muitos milhares de anos atrás. Ele disse que ali ela poderia adorá-lo em paz. Então Mirabai se aproximou de alguns amigos e partiu para Vrindavana, onde passou seu tempo em adoração a Krishna.